gente, estou aqui na Decathlon, como vocês tinham pedido, para filmar para vocês. E vamos ver aqui o que, que temos de coisinhas boas. Olha o preço dos rollers. 18, 25, isso aqui é de criança, né? Um vídeo de principiante, 40 euros. Vamos ver esse aqui, 60 euros esse. Olha que lindo esse patins, 35, muito barato. Que lindo esse, olha. Esse aqui pra... Eu tinha um desse quando era criança. Quanto é que tá esse? 13, bem baratinho. Temos tudo que é equipamentos e coisas. 10. Olha só os patinetes, 25. 60. Os skates, 99, esse grandão aqui. 70, 65, 50, aquele ali. Pés de pato, ó. Vamos ver, 15 euros. 17, esses maiores. As pranchinhas, 6 euros. Vamos ver, óculos de natação, 15, 10, 7, aqueles ali. Toquinhas de criança, 4. Nível intermediário, 6. Eu não sabia que aqui tinha roupão. Toalha, ah, não, esse aqui é toalha, 6 euros. Toalha, roupão é 20. Ah, mas é aqueles de coisinhas. Maiôs, 14, 7, 12. Esse negócio aqui, ó, calçado que protege os pés, 10. Esse aqui é legal pra ir no mar, essas coisas. 5 esse, ó. Eu não gosto de sentir aquelas coisas nos meus pés no mar. Acessórios. Ah, esse aqui, ó, 13. Esse aqui é menos estranhudo. Esse aqui é o quê? Um top. 15. Vários maiôs, 10, 25, 20. Tem coisinhas pra criança também. Ó, aqui tem roupa, vamos ver. Baixa intensidade. Nossa, eu acho que é uma roupa térmica. Então esse aqui é térmico. Olha, peludinho assim por dentro. R$4,95. Vamos ver se eu... Olha como ele é. R$4,95. Peludinho por dentro. Tem calça também, R$4,95. Vamos ver, média intensidade. Esse aqui é 15. Acho que esse aqui é mais quentinho ainda. Quente e respirável. Não é tão peludinho, mas acho que esse tecido é mais quente mesmo. Tempo frio esse aqui. 10. Muito extensível. Ah, tem vários tipos diferentes. Casaco, ó, 20. Principiante casaco quente. Tem esses aqui também. Quanto é que tá? 40. Quente, confortável, impermeável. Calça pra neve. Pra principiante. Tem vários equipamentos pra neve, ó. Toquinho quente, coisinha pra colocar assim no rosto. Tudo 4 euros, 5 euros. Olha que lindo esse toquinho, 12. Ah, esse aqui é pra colocar tipo uma gola, que tu pode colocar um no pescoço ou na boca, assim, pra tapar. Luvas, temos bastante luvas, 5 euros, bem quentinhas. Essas são pra neve mesmo. Bem quentinhas. Meias, 6 euros. Super quentes também. Olha só essa barraquinha, ó. Pra 3 pessoas, é tipo um iglu pra montar rápido. 89 o preço. Isso aqui 19. Só pra tapar um pouco, eu acho. Vários tipos, ó.
Vou ver uma bem grande. 430. 8.4. 299, 6.3 XL. Vamos ver uma para duas pessoas. Nossa, que dá? É três pessoas, 80, 75, 35, vários sacos de dormir, ó. 9,90, 15. Depende do frio, ó, dos graus. Colchão inflável para uma pessoa, 13. Vamos ver se tem para duas. Vamos ver. Olha, 19 para duas pessoas. Olha essas malas, 60, 35, depende da marca, tudo. 50 litros, essa aqui da Quechua. 60 euros. Então, para quem faz esses esportes, olha essas coisinhas, aqueles para quem caminha e não sei o que, 2, não, quanto é que tá? Tipo, 15, 20, 13, vários tipos. Olha essas malinhas. Vamos ver, mochila de. Não, a isotérmica, ó, 13. Vamos ver, essa aqui é 8. Várias coisinhas, ó. 2. Ah, vem 2 nele. 13. Olha as garrafas. Olha, 710. 9,99. Ó, tem várias mochilinhas, ó. 8,90. Bem legal, ó. Tem a sustentação aqui atrás. Várias cores, tudo. Vamos ver que é essa. 2,95 essa mala. Sério isso? Muito, muito barato. Ai, é bem bonitinha essa mochilinha. Essa aqui eu gostei bastante. Ela tem bastante roupinha, ó, quente, 6,90. Modelo meio fecho de correr. Tudo para principiante, para quem vai para a neve. Várias coisinhas. Tem aquelas super mega botas, ó, 29. Essa daqui, 29. Essa daqui, 13. Super impermeável. Esse aqui bem bonito, achei, ó, 55. Parece que é bem quentinho, de uma marca, ó, For Class. Olha aqui, ó, ele tem um forro, ó, por dentro. Quem tem, parece um cobertor. Aqui, ó, 6,90. As coisinhas também quentinhas. Muito bom. Não vejo a hora de ir pra neve. Olha eu ali. Oi, gente. Olha, tem várias coisinhas. 39, 15, essas aqui, ó. 29, 49. Vamos ver essa. Ah, é bem fininha, não sei se isso é muito bom, hein? Casaco com penas mais compacto. Calça azul. Essa daqui, será que é aqui? Nossa, bem quentinha essa. 7,90. Vamos olhar as bicicletas. 159, essa azul. Essa pequenininha, 89. Aquela pretinha lá, 50. Essa grandona pra caramba, 165. Vamos ver aqui essa verde. Não acredito que não existe. Vamos ver. Não consigo ver o valor. Olha, essa aqui é pretinha, 149. Ah, essa aqui tá linda, olha. Quanto que tá essa? Não diz, mas eu amei. É pequenininha, como eu gosto.
Linda. Duzentos, essa aqui se ajeita toda. Olha essa que linda. 990, lindíssima. Isso aqui eu acho que é coisa para ciclistas. Várias coisinhas baratinhas. 15, ó. Corta-vento. Esses leggings, ó, tá com bolso 9. Ó, o pneu para bicicleta, 13 euros. Ai, que lindo aquele ali, ó. 9. Branquinho. Vários acessórios que eu não entendo nada sobre isso. Então, banco 29, 10, aquele grandão ali, ó, 10. Esse aqui, ai, bem macio, 30 esse, olha. Vários acessórios, gente, que eu não sei nada. 5 euros esse daqui. Capacete, 7,90 aquele ali. Várias roupinhas, ó, 19. As coisas cururido, 29. Essas coisas aqui, 50. As luvinhas, ó, 7. Isso aqui é a caneleira, 13,50. Desta marca que eu não sei. Luvas, 7 euros. Conjuntinho. 13, isso daqui, ó, com proteção tudo. 13 também. 17 a calça. Umas camisetas mais básicas, 6 euros, ó. Calçãozinho, 13,95. Essas malas enormes, 80. Bem grandonas. Várias mochilas, 15, 25, essa grande. Essa aqui, ó. Acho que ela é desse tamanho, mas ela fecha. 13. Olha essa. Também deve ser a mesma coisa. Tem coisas para fazer atividades, ó. 13. Para quem tem coisa, sei lá. 4,95, 27 a bola. 13. 3,50 a bola. Vamos ver as chuteiras. 20 euros essa. Achei bonita, mas não sei se é boa. 68, essa daqui da Adidas. 39. 30, essa daqui. Olha as bolinhas de tênis, 2,70. Ai, olha. Da Wilson. 5,90. Vem 4. Topzeiras, hein? Vamos ver uma raquete, 35, 79. 12, essa, olha que bonita. Por exemplo, agora a raquete 65. Vários tênisinhos para jogar tênis. 13, 17. As coisinhas de basquete, ó. 4 euros essa bola. 4 euros. 9, 17. Essa tá 17. Essa branquinha. Vamos ver. De vôlei. 6, 8, 13, joelheira 7, ah, de padel, ó, 3,95, raquete de padel 50 euros, 20 euros, 15 euros, 90 euros aquelas lá de cima, tu viu, amor? 10 euros os kits para ping-pong, 7 euros, ó. Só a raquete.
5 euros, as 3,20. Quantas bolinhas vem aqui? 6,1 euro. Ah, isso é legal, é. Ó, até a coisinha. 3 euros, 10 euros a rede. Esse tênis aqui da Nike, ó, 40 euros. Acho que é pra jogar tênis. Creio eu. Vamos ver as meinhas, cano curto. 13,50. Acho que é 3 pares. Olha que coisa mais linda pra quem faz ginástica olímpica, artística, sei lá. 20 euros. 10 euros, ó, com brilhos e tudo. 13 essa legging. Que amor. Tem de tudo, ó. Sapatilha pra fazer. Olha que amor. 15 euros esse. Esse aqui também tá bonitinho. 13. Ai. 8 esse aqui. Vamos ver esse aqui. 13,90. Ai, bem quentinho, minha gente. Eu queria um coisa desse. Várias roupinhas pra fazer atividades. Vamos ver os pezinhos, ó. Bem pequenininho. 0,5 quilo. 4 euros. 6 euros. 1 quilo. 7 euros. O pezinho da canela. 12 euros. O que, que é essas coisas? Não tenho ideia. 15, tudo. Olha essa bola. 9 euros. 8 euros. Ai, que lindo esse, ó. Parece bem bom. 25. Pra fazer exercícios. Quanto é que tá? Quem? Quem? Olha esse aqui, vamos ver. 9 euros. Olha essa calça. 9. Ai, que linda essa blusa. 4 euros, bem barata. Olha esse shortinho, saia. 7 euros. Várias blusinhas. Blusinha normal, R$4,95. Ó, tem essas assim também. Tudo 15 euros, mais ou menos. Bonita essa. Gostei. 17. Olha essa daqui. 8. R$13 esse aqui, bem bonito. Ó, esses pezinhos assim, ó. 10 euros, 15. Olha esse grandão. 20. 35 essa bola. Deve ser pra fazer exercício, coisa de crossfit, sei lá. Não entendo nada. Essas coisas aqui. Tem variados preços: 18, 22, 25, 30. Aqui é a mesma coisa, ó. 4, 8, 13, 25, 35, 45. Vamos ver as luvas: 18, essa daqui. Ai, olha esse kimoninho. 25 um kimono. Ai, amor. Olha isso. Coisa querida. 30 essa coisa aqui da cabeça. Sim. Ó, tudo que é proteção, 12. Essa daqui, 15, essa luva. Ó, luvinha pra fazer exercício. Não sei quanto é que tá. 4,90. Ah, pra fazer barra em casa? Quanto é que dá? 20.
Vai ser legal. Aqueles rolinhos pra fazer exercício, 15. Training band, 13. Várias coisas, minha gente. 7,90 isso aqui. 4,90. Vamos ver aqui os whey protein da vida. 28 isso aqui. 38. 38, 20. Esse aqui com raspberry, olha. Esses 6 euros as barrinhas, ó. 14 1,90 as barrinhas vegano, 2,50. Aquele ali tá 15. BCAA 10. Os shakeiros 13,90. Creatina 9. Ai que bonita essa, olha. Bonita, hein? 5 euros. Tem esse aqui é 9. Quanto que é? 2,2. Gostei, olha. Esse de uma bicicletinha 99. Esse aqui 129. 250 essa daqui, ó. Essa aqui é mais diferentona. Vou ver uma esteira, gente. Quanto é que é? 380. Olha só. Ai, ela é bem top, olha. Nossa. Roupas fitness. Eu precisava de um top, assim. Não sei se são de alta compressão. Ah, tá aqui, ó. Médio. Médio, médio. Médio suporte. Tu viu quanto é que tá essa coisa, amor? Muito bom. Não, e é toda tecnológica. Lembra aquela minha que era R$ 1.000 e era quase andar a cavalo? Muito top. Muito vale a pena. Olha essa bolsa. Deixa eu ver. Ai, que bonita, olha. Da Adidas, 50 euros. Linda, olha. Sim, pra quem faz exercício, coisa assim. Olha os top, eu precisava de um de alta compressão e tem aqui, ó. Olha o superior, esse 16. Ele é todo cheio de suporte. Muito bom. Meinhas, 4. 4, 4. Essas bolsinhas assim, ó, pra carregar 10 euros, 20 litros. Corda, ó, pra pular corda 3,50, 5 euros. Garrafinha 6, 700 mililitros, 4 euros. Olha os cadeados, 5 euros. Vamos ver. Roupinhas, 15 euros uma calça. Ó, esse aparelho todo aqui que dá pra fazer várias coisas, 170. Muito legal. Esse coisinho aqui, ó, pra fazer o supino, não sei o que mais. 69. Esse aqui, 49. Olha esse shortinho, ó, 3 euros. Esse aqui também, 3. 10, esse aqui. 20, esse macacão. Vamos ver esse daqui. 20 também. 22, 19, 15, ai, troca. Olha esses tênisinhos da Adidas, ó, 30 euros, tem um azulzinho também. Olha, 22, esse tênis aqui de uma marca que eu não conheço, esse aqui 22 também, bem bonitos até. Cinza, 11 euros esse aqui. Olha esse top aqui, parece muito top. 20 euros superior. Sustentação no peito, eliminação de transpiração. Muito top. 13,95 esse aqui. Olha que bonitinhos esses aqui, esses patinetezinhos. 29,29. Muito bonitinhos.
Ah, gente, tem até relógio aqui. Ai, que bonito esse. 25. 15, 15. 10 reloginhos. 15. 104. Com GPS. 179, da Garmin. É esse relógio aqui, que a Nina Secret usa. 179. 89. Bonito aquele ali, eu mostrei no vídeo. Ó, pra quem gosta dessas isotônicas da vida, 80 cêntimos. Que mais? 70. Depende do que tu quer. 2,50. Maltodextrina, 8 euros. Coisinha de energia de fruta, 3 euros. Parece um 3,50. Hã? Parece um massageador só por causa dessa bola. Vou arrancar essa bola. Parece um palito. Isomais, isotônico, Sport Drink, 10 euros. Magnésio, 5. Electronic Tabs, 6 euros. Energy Gel, 13,50. Barrinhas. Ah, essa aqui parece boa, ó, com banana, 4 euros. Essa aqui com... Olha, 2,50 essa daqui, com um coco e chocolate. Quero essa, amor. Ah, essa daí que tu gosta. 1,70. Compra pra nós provar. Ah, isso aqui é ótimo, ó, protetor solar. Vamos ver. 6,50 euros. Esse aqui, fator 30, 6 euros. Aquele ali, ó, 50. De proteção, quanto é que ele tá? 7. Muito barato, protetor solar, 14. Ah, tem vários jogos de massagem. Ah, o antifricção, ó. 5 euros, antifricção, 5 euros. Aqueles coisinhas pra proteger, ó. 20, 10, 5, 12. Muito interessante. Lanternas, ó. 8 euros, as de cabeça 7. Quanto é que tá o binóculo? Bússola, ó, 18. Várias coisas interessantes. 20 euros o binóculo. Óculos, 20 euros também. São bem protetores. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo na Decathlon. Vocês tinham pedido várias vezes pra mim fazer e eu nunca tinha tempo, até porque a loja é muito grande e tal. Então eu vim aqui no centro praticamente somente pra fazer isso e também pra ver mais outras lojas, é claro, pra vocês. Então se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo, se inscrevam no canal, que tem sempre vídeos toda semana. E é isso, tchau!